Fala galera, aqui é o Leandro Nogueira. Vim gravar aqui o som dos pratos da Crest Aged, uma liga aqui de latão da Crest. É um crash ride de 18, um crash de 14 e um chimbal, um hi-hat de 13 polegadas. Tô gravando aqui com uma batera, uma Michael Classic Series, uma caixa da Tama Rockstar japonesa, anos 90 aí. Espero que vocês gostem. Então galera, tá aí pra vocês aí o som desses pratos. Espero que vocês gostem aí. Se puder curtir, compartilhar esse vídeo aí. Beleza? Esses pratos estão disponíveis na nossa loja Garagem Drum. Interessados aí, só chamar na garagem, lá no nosso Insta, @GaragemDrum. Valeu galera!